Santuário Nacional de Nossa Senhora da Conceição Aparecida. Uma boa tarde a todos. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Os ponteiros apontam para o infinito, onde o nosso coração se volta para louvar, para agradecer a Deus através da Santa Missa, através desta comunidade eucarística que se forma, então, pela presença de todos os romeiros e romeiras de Nossa Senhora presentes aqui neste santuário, em sintonia com você aí em casa, participando conosco desta transmissão, deste meio de comunicação, através da rede Aparecida de Comunicação, a 12.com, formando conosco uma só família de fé e de esperança, uma só comunidade eucarística e de fé. Nós queremos então, com alegria, pedir também, rezando por todos aqueles que deixaram as suas intenções particulares aqui para esta Santa Missa e que nós apresentamos neste momento. Pelo aniversário natalício de Padre Federico Augusto de Oliveira, missionário redentorista. Então, pelos falecidos Edmur Oliveira, sétimo dia, da cidade de Socorro, Sebastião Bueno, seu sétimo dia também, sogro do nosso organista Silvio. Nós pedimos também pelo sexto mês de falecimento de Lenício Afonso de Camargo, pedindo nas intenções que vocês deixaram aqui no santuário, lembrando de Paulo Souza, da cidade de Eyre, Massachusetts, nos Estados Unidos, por Isabel Baldo, de Santo André, por Paulo Constantino, também queremos colocar na sua intenção, para que recuperem a sua saúde. E nós queremos colocar, então, todos aqueles que por essa Santa Missa quer, então, ouvir de Deus uma resposta para a sua prece. Queridos irmãos, então, vamos acolher cada um e cada uma com uma grande salva de palmas. Bem-vindos e bem-vindos ao Santuário Nacional. E hoje, nesta quarta-feira da Semana Santa, nós queremos lembrar os feitos dos discípulos de Jesus e nele apresentamos hoje Judas Iscariote, que pela ganância, pelo poder, então ali pela sua vaidade, troca a vida do Cristo por poucas moedas de prata. Que possamos seguir Jesus sem fazer barganha nenhuma, mas que seja gratuito o nosso caminhar com Ele. Com um canto de entrada, iniciemos então a nossa celebração.
nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Queridos irmãos e queridas irmãs, como é bom entrar em sua casa pela rede Aparecida de comunicação, ali pelo aplicativo a12.com. Como é bom entrar no seu coração presente aqui nesse santuário. Eu vos saúdo, que a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. E reunidos no amor de Cristo, em casa e aqui no santuário, para pedir a Ele que nos ajude a ter um coração contrito e humilde, para superar as tentações, as inclinações do mal que saem, às vezes, do nosso pensar, do nosso agir. Nós não queremos trair a bondade de Deus, a confiança de Deus em nossa vida. Por isso, a oração penitencial nos faz aproximar dele e dizer: Senhor, modifique o meu coração, modifique a minha vida, transforme o meu ser. Cantemos. Senhor, tem de piedade de nós. Tem de piedade de nós. Ó Cristo, nosso irmão, que conheceis nossa fraqueza, tem de piedade de nós. Cristo, tem de piedade de nós. Filho de Deus, que vos tornastes obediente, tem de piedade de nós. Senhor, tem de piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós. Perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Oremos. Ó Deus, para nos livrar do poder do inimigo, quiseste que vosso Filho padecesse o suplício da cruz. Concedei aos vossos fiéis alcançar a graça da ressurreição. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. Fiquemos todos sentados e juntos vamos, com o coração atento, escutar a palavra do Senhor. Leitura do livro do profeta Isaías. O Senhor Deus deu-me língua adestrada, para que eu saiba dizer palavras de conforto à pessoa abatida. Ele me desperta cada manhã e me excita o ouvido, para prestar atenção como um discípulo. O Senhor abriu-me os ouvidos, não lhe resisti, nem voltei atrás. Ofereci as costas para me baterem e as faces para me arrancarem a barba. Não desviei o rosto de bofetões e cusparadas. Mas
o Senhor Deus é meu auxiliador. Por isso, não me deixei abater o ânimo. Conservei o rosto impassível como pedra, porque sei que não sairei humilhado. A meu lado está quem me justifica. Alguém me fará objeções? Vejamos. Quem é meu adversário? Aproxime-se. Sim, o Senhor Deus é meu auxiliador. Quem é que me vai condenar? Palavra do Senhor. Graças a Deus. Respondei-me, me louvasse imenso amor, neste tempo favorável, Senhor Deus. Respondei-me, me louvasse imenso amor, neste tempo favorável, Senhor Deus. Por vossa causa é que sofri tantos insultos, e o meu rosto se cobriu de confusão. Eu me tornei como estranho a meus irmãos, como estrangeiro para os filhos de minha mãe, pois meu zelo e meu amor por vossa casa me devoram como fogo abrasador, e os insultos de infiéis que vos ultrajam recaíram todos eles sobre mim. Respondei-me pelo vosso imenso amor, neste tempo favorável, Senhor Deus. O insulto me partiu o coração. Eu esperei que alguém de mim tivesse pena. Procurei quem me aliviasse e não achei. Deram-me fel como se fosse um alimento. Em minha sede, ofereceram-me vinagre. Respondei-me pelo vosso imenso amor, neste tempo favorável, Senhor Deus. Cantando, eu louvarei o vosso nome e, agradecido, exultarei de alegria. Humildes, vede isto e alegrai-vos. O vosso coração reviverá, se procurardes o Senhor continuamente. Pois nosso Deus atende a prece dos seus pobres, e não despreza o clamor de seus cativos. Respondei-me pelo vosso imenso amor, neste tempo favorável, Senhor Deus. Assim como o discípulo está atento à palavra do Senhor, como batizados, fiquemos também em pé para aclamar o Evangelho cantando. Honra, glória, poder e louvor a Jesus, nosso Deus e Senhor. Honra, glória, poder e louvor a Jesus, nosso Deus e Senhor. Salve nosso Rei. Somente vós tendes compaixão dos nossos erros. Honra, glória, poder. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, narrado segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo,
um dos 12 discípulos, chamado Judas Iscariotes, foi ter com os sumos sacerdotes e disse: O que me dareis se vos entregar Jesus? Combinaram então 30 moedas de prata. E daí em diante, Judas procurava uma oportunidade para entregar Jesus. No primeiro dia da festa dos ázimos, os discípulos aproximaram-se de Jesus e perguntaram: Onde queres que façamos os preparativos para a Páscoa? Jesus respondeu: Ide à cidade, procurai certo homem e dizei: O mestre manda dizer, o meu tempo está próximo. Vou celebrar a Páscoa em tua casa, junto com meus discípulos. Os discípulos fizeram como Jesus mandava e prepararam a Páscoa. Ao cair da tarde, Jesus pôs-se à mesa com os 12 discípulos. Enquanto comiam, Jesus disse: em verdade vos digo, um de vós vai me trair. Eles ficaram muito tristes e um por um começaram a lhe perguntar: Senhor, será que sou eu? Jesus respondeu: Quem vai me trair é aquele que comigo põe a mão no prato. O Filho do Homem vai morrer, conforme diz a Escritura a respeito dele. Contudo, ai daquele que trair o Filho do Homem, seria melhor que nunca tivesse nascido. Então Judas, o traidor, perguntou: Mestre, serei eu? Jesus respondeu: Tu o dizes. Palavra de nossa salvação. Glória a vós, Senhor. Pode sentar um pouquinho, queridos irmãos. E vocês, queridos irmãos, aí em casa, pela TV Aparecida 12.com, em sintonia com vocês e formando esta família estendida a cada coração presente no santuário, dizemos que o discípulo de Jesus está atento ao Mestre em todos os ensinamentos e sinais que o Mestre Jesus realiza. E todos são tratados igualmente. Todos são acolhidos igualmente. Todos têm o direito e o dever de estar com Jesus, porque é o mesmo Senhor que ensina e deposita no coração do discípulo a sabedoria e o discernimento das coisas. E é com os olhos desta virtude, sabedoria, é que conseguimos ver nesta Semana Santa e perguntar o que é que está faltando em nossas vidas para caminhar com Jesus sem trair a confiança do Senhor. Como no Evangelho apresenta a figura desse discípulo traidor, Judas Iscariotes. Judas Iscariotes é um discípulo que pensava que Jesus estivesse vindo ao mundo para ser um libertador político, que com ele ia fazer então acontecer certas rebelias. Mas ele não conseguiu compreender a dimensão amorosa
e misericordiosa do Filho Jesus, que veio para resgatar toda a humanidade do pecado. Veio libertar o homem e a mulher de todo tipo de corrupção. Veio dar clareza que sem o Pai do Céu não se realiza e não se faz nada. Então, com a decepção deste discípulo que foi chamado, ele vai com os sumos sacerdotes e vende Jesus por 30 moedas de prata. Essas moedas, quizás, seria o pagamento de um mês de trabalho, ou quizá um dia. E ele então trai Jesus, e juntamente com os vilões, eles tentam encontrar o melhor jeito para prender Jesus, para levar Jesus à condenação. Queridos irmãos e queridas irmãs, nós, muitas vezes, pela arrogância em achar que nós somos top, que nós já sabemos tudo, que nós temos a nossa condição humana perfeita, temos que perguntar se a nossa vida está tão completa. Será que não traímos Jesus? Não trocamos Jesus? Não fazemos acontecer a mesma troca que fez Judas naquela época? Trocou Jesus por 30 moedas. E nós, no dia de hoje, será que não trocamos Jesus por outras religiões? Abandonamos a doutrina dele? Vamos buscar a figura de Jesus, os ensinamentos de Jesus em outras doutrinas espalhadas? Cada um, por causa da ambição, por causa do orgulho, vai fundando os seus movimentos, tentando coagir os discípulos de Jesus, que somos nós batizados. Que traímos Jesus por causa da preguiça, do comodismo, porque nós só lembramos deste detalhe para algumas pessoas quando estamos passando por dificuldade, por alguma enfermidade. Será que não trocamos Jesus por causa do nosso orgulho pessoal? Porque onde nós esquecemos de Jesus, trocamos, é onde nós atualizamos então a traição. Trair Jesus não significa só trocá-lo, é deixar de praticar o amor, é deixar de praticar o perdão, a misericórdia. Traímos Jesus quando vamos à Santa Missa e não comungamos, por causa da falta do perdão. Traímos Jesus quando formamos guetos, pessoas privilegiadas pisando em cima da outra pessoa. Traímos Jesus quando não agimos em casa pela unidade, não provocamos unidade. Traímos Jesus quando nós traçamos e subjugamos o outro, condenando ao outro através do meu pensamento e do meu agir. De que forma nós estamos trazendo a presença desse discípulo traidor de Jesus na nossa vida hoje? Cada um pode perguntar, cada um pode responder, cada um pode
estar em sintonia com Deus. Mas se isso acontece na nossa vida, temos a misericórdia de Jesus que acolhe. Jesus que dá o seu colo para aquele que é pecador. Por isso, os discípulos perguntavam um para o outro: Senhor, será que sou eu? Será que... E Jesus disse: aquele que molhar o pão no mesmo prato. E nós sabemos que para conhecer uma pessoa, nós temos que comer hoje no mesmo prato, um prato de sal, diziam os antigos, para conhecer a pessoa. E mesmo assim, a gente não conhece a pessoa que convive com a gente, porque está sujeito a nos trair. Quem que não foi traído? Quem que não foi traído aqui? Às vezes somos traídos por pessoas que estão no nosso convívio. Aquelas que estão batendo nas nossas costas, aquelas que estão nos elogiando, aquelas que estão sorrindo para a gente, que cumprimenta a gente. Mas por trás fala mal da gente, põe um outro, a vida do outro em risco, em perigo, por causa de comentários maledicentes que traçamos para a vida da pessoa, julgando o passado dela. E eu sempre digo, queridos, que a pessoa que tem esta facilidade e condição de julgar o outro é porque tem problema mal resolvido consigo mesmo. Ela não consegue resolver os seus problemas e projeta no outro. Mas, nesta Quarta-feira Santa, não queremos que isso aconteça. Temos ainda o tempo de arrepender-se. E Jesus é sempre a misericórdia que acolhe, não esqueça. O julgamento de Jesus é pelo tanto de amor que a gente pratica para o outro, pela caridade, pelo perdão e pela misericórdia. Jesus tem necessidade de dar a misericórdia para aquele que tem fé, vai alcançar. Que esta Semana Santa, no caminho já via crucis, possamos chegar com Jesus na paixão, morte e ressurreição com Ele. Vida nova. Não queremos mais ser um homem ou ser aquela mulher com mentalidade velha, caducada. Queremos renovar nele a nossa esperança. Então, vocês em casa, hoje em todo o Brasil, nas cidades aí, é o dia do encontro de Jesus com Maria. Então, que Nossa Senhora, nesse encontro, interceda por nós e aqui no santuário, que ela nos guarde junto de nosso Senhor Jesus Cristo. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Apresentemos agora as nossas preces. E aqui, a cada prece apresentadas, nós vamos junto responder: Senhor, tende misericórdia de nós. Senhor, tende misericórdia de nós. Conduzi vossa Igreja para a vida nascida da Páscoa de Cristo. Senhor, tende misericórdia de nós. Fazei-nos praticantes da verdade do Evangelho e testemunhas de vosso reino. Senhor, tende misericórdia de nós. Ajudai-nos a reerguer pela caridade os que estão abandonados no mundo. Senhor, tende misericórdia de nós. Educai-nos na obediência a vós e ao vosso Filho, que é a vós, foi fiel até o fim. Senhor, tende misericórdia de nós. Ó Pai, vós que nos deste o vosso Filho amado para vossa redenção, arrancai-nos de toda forma de escravidão e dai-nos a graça da vida nova em vosso Filho Jesus Cristo, que convosco vive e reina para sempre. Amém. Momento do nosso ofertório.
Convidamos vocês em casa e aqui para colocar no altar o coração, a vida, a esperança no Cristo Jesus e com Ele a transformação do nosso ser. Também convidamos vocês para, ao longo dos corredores, tem os cofres ali, vocês podem depositar com generosidade a doação, ali a sua oferta. E vocês em casa podem também ligar por 0300-210-1210, também para fazer o seu momento de entrega. E no QR Code que aparece aí na sua telinha, mire o celular e juntos somos mais. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa igreja. Acolhei, Senhor, nossa oferenda e deixai agir vossa misericórdia para que, ao celebrarmos o mistério da paixão do vosso Filho, alcancemos a plenitude dos seus frutos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre, em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus eterno e todo-poderoso, por Cristo, Senhor nosso. Pois sabemos que já se aproximam os dias da sua paixão e salvação e da sua gloriosa ressurreição, dias em que, vencido o poder do antigo inimigo, é celebrado o mistério da nossa redenção. Por ele, os coros dos anjos, alegrando-nos eternamente na vossa presença, adoram a vossa grandeza. Concedei-nos também a todos nós associarmos a seus louvores, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo. O céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão,
Ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai, todos, e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: Tomai, todos, e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé e do amor. Todas as vezes que comemos deste pão e bebemos deste cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte, enquanto esperamos a vossa vinda. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicante vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, com o nosso Arcebispo Dom Orlando, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todo o povo que conquistastes. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também, na vossa misericórdia, dos outros nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os apóstolos, Santo Afonso e São Geraldo, e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Cristo, Senhor nosso. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Queridos, movidos pela força da unidade e pela oração que o Senhor nos ensinou, provoquemos em nós este desejo de amar o irmão e a irmã como eles são para nós. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos:
Eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Jesus diz: permanecei em mim, e eu permanecerei em vós. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus. Eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Momento da nossa comunhão. Vocês que estão aqui no santuário, queridos romeiros e romeiras, aproximem do altar central, comungue das mãos dos ministros e que vocês possam encher o coração de paz. Em casa, faça sua comunhão também. O Cristo no coração, transformando em atos de amor e misericórdia para com os irmãos. Graças e louvores sejam dados a cada momento. Ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus, manso, humilde de coração, fazei nosso coração semelhante ao vosso. Oremos. Deus Todo-Poderoso, pela morte de vosso Filho na cruz, proclamaste nestes santos mistérios, concedei-nos crer profundamente que nos destes a vida eterna por Cristo nosso Senhor. Amém. E olhando lá para a pequena imagem, grande sinal de amor de Nossa Senhora Aparecida, vamos juntos consagrar a nossa vida a ela e depois pedir a bênção. Ó Maria Santíssima,
pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo. Em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado aos vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com a vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade, assim seja. E pedindo a bênção a Nossa Senhora. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Mãe Milagrosa, Rainha e Padroeira do Brasil, a Imaculada Conceição, a bênção de Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo, desça sobre cada um de vocês, romeiros de Nossa Senhora, e vocês em casa, permaneça agora e sempre. Amém. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Viva a Senhora Aparecida! Viva a Mãe de Deus e Nossa! Viva Cristo! Viva os romeiros de Nossa Mãe querida! Queridos, que bom que vocês estiveram aqui no santuário rezando conosco. Que bom que vocês encheram desta graça. Agora eu convido aqueles que quiserem a bênção dos objetos que se aproximem aqui no altar do Senhor. Pode vir aqui à frente, quem vai abençoar os seus objetos. Mas...